I want a renaissance. We've been sleeping in the dark for too long. I want a renaissance. To shine the light, be the change we want. Set things right, we've been waiting in. Saiu, aí, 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 saiu água. Meu Deus, peraí. Vou fazer de novo, Bartolomeu, calma. Aí, rápido, rápido. Rápido, Bartolomeu, rápido. Tá difícil. Calma aí, eu vou tentar de novo. Fica aqui, Bartolomeu. Aí, vamos, rápido, rapidez. Vamos, vai, bebe, bebe! Ah. Ai, amor, eu tô tão triste. Quando será que Deus vai ouvir nossas preces? Que eu preciso tanto ter um filho, amor. Calma, meu amor, logo não. Quando será que essa bênção vai acontecer na nossa vida? Uma semana, até um ano, mas logo não vou ter um. Mas tá demorando tanto. Será que Deus vai ouvir essa prece nossa? Se Deus quiser, sim. Ai, Bartolomeu, eu tô morrendo de fome, cara. Você também deve estar com fome, né, cara? Tem que ter alguma coisa aqui, cara, pra gente comer, meu. Não é possível. Ai, caramba. Olha lá em cima, Bartolomeu. Olha, cara, coquinho.
É, tamo com sorte, amigão. Tamo com sorte. Vou pegar pra você lá, cara. Fica aqui. Eu vou conseguir, Bartolomeu. Calma. Não é possível, eu tenho que conseguir. Bartolomeu! Calma, eu vou conseguir, hein? Calma aí, amigão. Nós não vamos passar fome, não, cara. Tem que ter um jeito. Um mendigo no meu quintal. Vixe, Bartolomeu, o dono tá aí, cara. Vamos ter que sair correndo, mano. Vamos, cara. Soldado. Não, não, meu. Por favor, por favor. Por favor, cara. Por favor, eu só tô com fome, cara. Tô com fome, só. Invade minha propriedade aqui, cara. Eu não sabia que era sua propriedade. Sai fora daqui, rapaz. Vamos. Sai fora daqui, vai. Vamos. Sai fora. Da próxima vez você não vai ter a mesma chance, não, rapaz. Vai. Eu sou Afoncito. De onde eu venho, eu não sei. Pra onde eu vou, depende da carona. Eu tenho uma doença chamada esquizofrenia ilusória narcisista da amnese. Parece até um palavrão. Mas não é. A última coisa que eu lembro é que eu tava numa espaçonave. Tava voando. Ela bateu ali, bateu ali, bateu. E aí eu e o Bartolomeu caiu aqui. Caímos da espaçonave. Agora. Me desculpa, gente. Mas eu e Bartolomeu precisamos conseguir uma carona. Vamos então, Bartolomeu. Vamos lá pra pista. Vamos pedir carona, cara. Amigo, não tem como você me dar uma carona, cara. Pô, tô pedindo aqui carona faz mó tempo, não tô conseguindo carona com ninguém. Você vai indo pra onde? Ah, eu vou pra onde você for, cara. Eu vou indo pra Conceição do Ouro. Então é pra lá que eu tô indo mesmo. Então vamos. Ô. Pô, cara, obrigado pela carona, hein, cara. Não, nossa, não é nada, rapaz. Tava difícil conseguir carona, cara. Não, rapaz, tô meio chateado hoje, rapaz. Por que que você tá chateado, velho? Minha esposa morreu, rapaz. Sua esposa morreu? Morreu. Pô, sinto muito, hein, velho. Então, cara, mas só que eu prometi um negócio pra ela, cara. O que que você prometeu pra ela? Que assim que ela morresse, no outro dia eu ia me suicidar, rapaz. Não, cara, não faz isso não, cara. Como suicidar, velho? Eu vou se suicidar, eu vou estar na frente desse carro agora. Não, cara, não faz isso não, cara. Oh, pelo amor de Deus, cara, eu não quero morrer, cara. Bartolomeu, Bartolomeu, cara, pelo amor de Deus, para esse carro, moço. Não. Para esse carro, por favor, cara, não faz isso não. Da companhia pra morrer. Não, cara, que companhia pra morrer? Eu não posso deixar ela embora sozinha. Não, cara, por favor, mano, eu não quero morrer não, cara. Para esse carro, meu. Não. Para esse carro, por favor. Agora, não, cara, agora, não. Você tava falando pra você mesmo? Você tava falando que você ia parar o carro, cara, eu ia descer aqui. Ah, é verdade mesmo, vou parar o carro. Isso, eu vou ficar aqui mesmo. Calma, Bartolomeu, calma. Calma, eu sei que você tá com fome, eu sei que você tá com fome, cara, mas eu não tenho mais nada aqui, cara. Eu não tenho nem pra mim comer. Eu vou fazer o seguinte, Bartolomeu.
Eu vou te colocar na porta de uma casa, cara. Hã? Aquela casa ali parece... parece uma boa casa. O que você acha? Pelo menos você não vai passar fome, cara. Hã? Eu vou te colocar aqui. Desculpa, amigão. É pra você não passar fome. Eu vou ter que fazer isso, cara. Vou deixar o saco aqui e vou levar você. Irmão, eu? Jesus tem uma obra grande na sua vida. Que obra? Jesus quer que você não minta mais. Que eu não minta? Que você não minta mais. Você está me chamando você de mentiroso? Você é uma pessoa boa. Você já boa? Você larga a mão dessa bebida maldita. Da bebida também? É. Irmão, você quer ser curado por Jesus? Da cura? Da cura. Você quer ter a cura. Eu quero. A cura eu quero. Irmão, eu vou te dar a saúde, vou te dar a libertação. E a comida? A comida, você não vai passar mais fome também. Eu não vou passar mais fome? Não vai passar mais fome. Você vai viver, a partir de hoje, você vai viver bem. O que eu tenho que fazer? Você aceita Jesus no seu coração? Eu aceito. A partir de hoje, você está curado em nome de Jesus. Eu tô curado o quê? Sai desse corpo. Deus te abençoe, Deus te abençoe. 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 Eu vou. Eu prometo, eu não vou mentir mais. Eu não vou enganar ninguém. Você está curado. Obrigado. Cara, eu vou falar a real pra você. Eu sei o que você deve estar pensando. Você deve estar pensando que é o dinheiro pra beber. É pra isso mesmo. Tem como você me arrumar um trocado? Não. Pô, não, cara? Aluco, na moral. Opa. Tem como você me arrumar um trocado, cara? Eu sei o que você deve estar pensando. Que o dinheiro é pra eu beber. É pra isso mesmo, cara. É pra beber. Tem como você me arrumar um trocado? Cada um sustenta seu vício, irmão. Pô, tá difícil, hein? Cara, não é possível. Minha garrafa vazia. Eu já sei o que eu vou fazer. Vou fazer de conta que eu tenho um problema na perna. Vou usar aquela madeira ali, ó. Isso aí. Isso que eu vou fazer. Eu quero ver se agora ninguém vai me ajudar. Vou enganar um ali na frente. Eu tô numa situação difícil, cara. Eu tô com uma mulher numa cadeira de rodas, cara. Eu tenho um problema na perna também. Aí tô vendo se não tem como você me dar uma ajuda, cara. Tipo, arrumar um trocado pra mim. Eu tenho 5 filhos, cara, pra sustentar. Não tem como o senhor me ajudar? Eu tenho até problema no olho também. Não posso trabalhar. Vou dar uma ajuda pra você. Pô, muito obrigado. Isso é muito bom. 50 centavos? Pô, meu, 50 centavos. Eu não tenho nem como comprar 1 litro de leite, cara. Ô, cara, você não tem problema na perna, não? Eu tô curado! Eu não acredito, eu tô curado! Aleluia, aleluia!
Deus. Benção, mãe. Deus te abençoe, filho. O café já tá na mesa? Ai, o café tá na mesa lá, se o Godofredo não comeu tudo. Vamos. Cadê o café, Godofredo? Tá na mesa? Você comeu todo o café. Eu deixei seu pra você, fome. Eu deixei isso aqui pra você. Tem que trabalhar. Eu deixei isso aqui pra você. Tá aqui, ó. Esse aqui é pra você, então. Aqui, é pra você comer. Eu não vou gente, comer isso, não. Para de comer. Tá? Para, deixa esse gordo. Vamos, meu filho. Tá dois reais pra você tomar café lá na rua. Eu tomo café na rua. Vai, meu filho. Eita. Eu já falei pra você, minha filha, pra você não casar com esse traste. Você sabe que isso daí não dá bem pra você. Para, mãe. Mais. Para, mãe. Me deixa. Não deixa, não. Eu já te avisei. Eu não te deixo, não. Deixa, mãe. Deixa. Ele precisa se alimentar direito. Tadinho dele. Drogas, por amor de fome, eu fico sem tomar café, só o trabalho nessa casa. Ô moço, dá fome, dá moço, água, fome, comida, é moço, ô moço. Ô moço, tô com fome. Dá um pedaço, uma coisa, moço. Tô com fome, sede. Ei, moço. Achei. Posso sentar aqui? Obrigado, hein? Pode. Ufa. Faz dois como dias. Como que você tá? Ah, tô meio ruim, cara. Faz dois dias que eu não como, dois dias que eu tô aqui na rua. Não esquenta a cabeça, não. Eu vou te ajudar, peraí. Eu vou ver se eu tenho alguma coisa aqui pra você. Eu também tô com fome, mas... Vamos ver. Calma aí que eu vou te ajudar. Deixa eu tirar aqui esse controle. Desculpa, hein? Tá bom, meu. É rapidinho, viu? Eu já acho. É coisa rápida. Deu sorte. Eu tenho meio pão. Ó, ele caiu aqui, mas ele tá limpo ainda, viu? Tá bom, meu. Aqui, ó, pra você. Calma. Assim você vai engasgar, moço. Tá bom. É, pelo jeito você tá com muita fome. Eu vou tentar conseguir uma água pra você. Espera aí. É rapidinho que eu volto. É rápido.
Aí, consegui água pra você, meu. Consegui água pra você. Que legal. Aí. Que pensa. Oh, calma, calma. E, ó, meu amigo, de todos que passaram por aqui, você foi o único que notou a minha presença. Você matou a minha fome quando eu estava com fome e você acabou de matar a minha sede quando eu estava com sede. Eu? É você mesmo. E aí, cara? E quem que você tá falando aí? Eu tô falando com meu... Ué, cadê meu amigo? Ué? Que é isso? Isso que dá ficar bebendo? Nossa, eu acho que eu vou ter que parar de beber mesmo, porque não é possível. Eu tenho certeza que ele tava aqui. Ué? Um saco de pão? Caraca, agora eu tenho um pão pra caramba! Que beleza! Sou. Certo. Gostaria de dar uma olhada, é possível? Sim, claro. Vamos entrar. Por favor. Pode me acompanhar? Com licença. Quem será, credo, que tá batendo na hora dessa na porta de casa? Não dá sossego pra gente, não. Ah, não sei, mãe. Então, aqui, ó, é minha esposa. Pode entrar. Com licença. Daqui é minha esposa. Prazer, como vai? Isso daqui é minha sogra. Tudo bom? Mas o que você tem de olhar com a cara feia pra mim, meu? Qual é? É, isso daqui é a sala. Ah, eu pintei faz pouco tempo, mas criançado, você sabe. Mas eu gostei da cor. Quero ver o quarto. Esse daqui é o quarto de solteiro. Certo. Esse daqui é o quarto das crianças, como você tá vendo, a gente fez a decoração da Enzo, do jeito que eles queriam. Certo. Muito bom. Vamos ver o próximo quarto? Então, esse daqui é o quarto meu e o da minha esposa. Certo. É aonde a gente dorme. Muito é bom. É um pouquinho maior do que o outro quarto, né? Sim. Tá ok. Então, é, a casa tem a área aqui também, né? Tem uma vista maravilhosa. Árvores, montanhas. Como você pode ver, a casa é muito boa. Olha, me interessou. É bem o que eu tô procurando pra morar com a minha família. Então, vamos fechar o contrato então? Espera um pouquinho, calma. Tenho umas perguntas pra te fazer. Pode fazer. Como é a vizinhança? Assim, tranquilo, não tem muito barulho? Aqui, ó, sossegado, não... Ninguém briga, todo mundo é unido. É sempre um compartilhando com os outros. Não temos nenhuma confusão entre vizinhos aqui. Ué, essa mangueira é minha, cara. Rapaz, eu tô com a mangueira, rapaz. Me dá aí, ó. Ué, já tá vendo aí tomando a mangueira minha, rapaz. Me dá aí. Não, me dá a mangueira minha, não sei o quê, ó. Pera aí, rapaz. E com relação à segurança, como que é a rua? Ó, aqui não tem assalto, não tem furto. Passa a grana aí, filho. Celular, dinheiro, tudo. Sem celular nem fé. Abaixa, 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 abaixa. Calma, calma. Vem, vem, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Que isso, tiroteio? Calma, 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 calma. Bala pra todo lado. Calma, calma, calma. Calma. Mas não. Calma, calma, calma. Vai, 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 vai. Calma, calma, calma. Calma. Que isso? O que tá acontecendo? Calma, calma. Parece que... Eu não disse que a rua é tranquila, que não tem assalto, que... Acabou, parou. Parou, parou. Podemos levantar, acho que posso levantar? Pode levantar. Certeza? Pode levantar. Não acontece sempre, é só uma brincadeira.
Mais uma pergunta, a última, pra ver se a gente fecha o negócio. É, mas vamos fechar o contrato. Calma, calma. Com relação a pedintes na rua, mendigos, tipo de pessoas que não me agrada. Geralmente são pessoas mal cheirosas, pedem dinheiro. E é um tipo de gente que não. Que eu prefiro não ter na minha rua. Como que é? Ó, aqui não tem mendigo, não tem pedinte. É um lugar super tranquilo. Quem é aquele cara que tá chegando? É vizinho. É um vizinho, ele mora aqui na redondeza. Tá ok, tá ok. Mas então, vamos fechar o contrato? Fechar o contrato? Rapaz, se eu tenho um compromisso agora, uma reunião importante, eu te ligo e te dou a resposta mais tarde. Pode ser? Pode ser, mas vamos fechar o contrato? Não dá, eu preciso. Esse compromisso é urgente, eu tenho que ir mesmo. Até mais, passe bem. Obrigado. Se precisar, é só voltar. Vai vender casa no inferno. Cachorro, esse filho, por favor. Deus. Você já pensou no nome pra ele? Ah, vamos escolher junto. Rodrigo? Ah, pode ser Jack. Mas masculino. Thiago. Ah, olha a carinha dele, amor. Parece que é Daniel. Ah, pode ser. Vamos chamar Daniel? Bem masculino também. Então, ai, amor, eu tô tão feliz. Conheço meu filho. Deus foi generoso com a gente, amor. Olha, mandou um filhinho. Quem que deixaria um filho tão lindo assim na porta da nossa casa? Ah, é, não é bem o filho, né? Ai, você mas insiste é em falar fosse. Que é bicho. Você chama o nosso filho de bicho? Não, meu amor. Não é bicho. Não, amor, olha só. Felicidade, ó. Pega o nosso filho um pouquinho. Ó, que coisinha mais bonitinha, né, Daniel? Ó, que lindo o nosso filho. Gostou dele? Gostei. Parece que você não tá feliz com o nosso filho. Me dá aqui. Vou conversar com ele. Olha, filho, a gente vai passear lá longe, ó. Mamãe vai levar o filho pra passear, tá, Daniel? Você é muito fofo. Ai, filhinho mais lindo da mamãe. Olha, amor, querido. Ai, meu Deus, eu tô feliz, amor. Eu tô muito feliz com esse nosso filho. Ó, pega de novo o nosso filho, ó. Pega. Curte ele. Porque Deus. Mas tem que comprar a correntinha pra ele, né? Não é correntinha. Pra que correntinha no nosso filho, Daniel? Ah, vai que ele escapa. Ai, meu Deus. Dá paciência agora, meu Deus, porque ele enfia na cabeça dele que não é cachorro. É o nosso filho. Né, Daniel? Se escapar, nós não acha você mais. Daniel, filhinho da mamãe, vem cá. Comprar uma roupinha pra ele. Olha, papai. Então, amor, tem uma roupinha linda que eu vi. Vamos junto comprar? Vamos. Então amanhã a gente vai comprar roupinha pra ele, que coitadinho. Olha como ficou lindo esse aqui. Ficou? Não é? Fica no pezinho dele. Bonito. Então, o pezinho tá aí. Aí a gente. Eu comprei também um pagãozinho. Lindo, azul. Você precisava ver, amor. Tava em promoção. Nossa, a moça perguntou o nome. Por isso que eu tô falando pra você. Junto comigo, achar um nome pra ele. Ai, é tão fofo, meu filho. Tão fofinho, né? Ai, amor, eu tô muito feliz. Muito feliz, amor. Meu marido lindo. Ah, dá um beijo no nosso filho também. Que trio maravilhoso, meu Deus, obrigado, Jesus. Oi, de cá. Inferno, tanto bate nessa porta, meu Deus, não tem sossego. Que foi? É aqui que mora o Godofredo da Silva Pinto? Sim, é aqui mesmo. O que você quer com aquele imprestável? Eu sou mulher dele. Que mulher dele? Ah, é, tu deve ser a mãe dele, né? Criança, vem aqui abraçar a vovó, pede presente, vamos comer. Eu não tenho respeito, não, gente. Não. Olha, eu sou muito jovem pra ser mãe. Sai pra lá, sai daqui, sai! Sai daqui! Ó, não adianta nos enganar não, tá? As características bastante com a senhora. Cabelo preto maltratado, os 80 anos, baixinho, olha que nanica. É tu mesmo.
Peraí, menina. Eu vou te mostrar pra você, quem tem 80 anos, eu vou chamar a polícia pra você, que você vai ver só. Ó, gente, pode mesmo chamar a polícia. Eu vou adorar contar pra eles que aquele emprestado do Godofredo me fez, me abandonando com essas 5 crianças aqui, não paga pensão. Que é isso? Olá, boa tarde. Boa tarde. Boa tarde, calma, moça. Calma. Eu sou a doutora Raquel, eu sou advogada da Francisca. E nós estamos aqui para propor para a senhora um acordo. Muito bom. Nós estamos querendo mandar a senhora assim para uma casa de repouso. Um quarto só para a senhora com piscina. Sei. Se a senhora colaborar, claro. Se a senhora não quiser colaborar com a gente, eu vou estar mandando a senhora assim para um asilo público. Aí a senhora não tem ideia do que ela vai passar lá. Olha aqui, você quer saber de uma coisa? Saiam todos vocês da porta da minha casa. Porque eu não sou avó de criança xixelenta nenhuma. Senhora, calma. Sai fora. Olha, a senhora já está com 80 anos. Que 80 anos o quê, moça? Eu sou jovem ainda. Senhora, presta atenção. Olha, nós estamos mandando a senhora para casa de repouso. Não quero. Sou muito jovem para isso. A senhora pode usar capa, hein? Eu sou muito jovem. Vou processar. Sai da porta da minha casa. Eu vou ligar. Sai. Vou ligar pro meritíssimo. Pode ligar, pra quem você quiser. Olha lá, ó, gente. O Godofredo tá vindo lá, ó. Vocês se resolvem com ele agora, porque eu não tenho nada mais a ver com vocês. Godofredo? Francisca? Não, não, esse não é meu marido não, criança. Vamos embora, porque quando eu te conheci, meu filho, tu era saradão, bonita. Isso aqui não é não, meu advogado, ah, quer, vamos embora, criança, vamos. Ó, desculpa o engano aí, minha senhora, vamos embora. Não, olha, presta atenção, a casa, olha que casa bonita. Não, eu engano, isso aqui não é o Godofredo, não. Não, mas ele engordou só uns quilinhos, não tem problema não. Não, tem problema, não tem problema. Pensa na casa, minha filha, pensa na casa. Tem entrevista e serviço lá, não tem problema. E quem vai pagar meu namorado? Eu dou um jeito, né, senhora? Vambora. Criança, vamos. Desculpa aí, minha senhora. Vamos, já. Sempre soube, Godofredo, que você não valia nada. A hora que a Eduarda chegar, eu vou contar tudo pra ela, que ela vai te expulsar dessa casa aqui. Você não vai ter direito mais. Olha aqui, não me enche o saco, que hoje eu não tô com paciência. E outro, você não vai contar nada pra ela, porque eu sei muito bem do seu passado. Eu sei o porquê o seu marido foi embora, eu sei porquê ele largou vocês. Então, se você continuar enchendo meu saco, eu vou contar tudo pra sua filha e ela jamais vai te perdoar, tá bom? Então não me enche o saco, dá licença. Por que isso? Que segredo? Ó, você sabe o segredo. Eu sei muito bem de tudo. Ah, fica quieto, que eu tô de saco cheio hoje. Nossa, que casa bonita! Tem varanda, garagem grande. Será que o proprietário está aqui? Vamos ver se ele está. Nossa, gostei! Toma! Bom dia! Bom dia! Tudo bem? Tudo bom! Godofredo! Fernando! Tudo bem? Tudo bom. O senhor gostaria? Ah, gostaria de ver a sua casa aí, como que ela... Gostei da aparência dela aqui. Ela é muito bonita. Você não quer dar uma entrada, dar uma olhada por dentro, ver os cômodos dela? Ah, já ajudaria bem eu. Vamos entrar então? Vamos. Ô, Godofredo, deixa eu te dar uma olhada na casa aí. Não, vamos entrar lá, rapidinho. Não, tô um pouquinho depressa aí. Vamos lá, não, é não, rapidinho, não, volta não, aqui. Não, deixa eu contar uma. Não, mas. Tá. Então, vamos lá. Não, tchau. Essa porcaria desse mindinho, pelo amor de Deus, mais uma venda que eu perco por causa desse mindinho. Na venda. Mendigo na minha porta? Ah, não vou aceitar isso. Vou chamar a polícia.
esta música de novo. Essa música. Brincadeira. Para a Polícia Militar, Disque 1. Para a Polícia Civil, Disque 2. Para a Polícia Estadual, Disque 3. Para Bombeiros, Disque 4. Se você está envolvido neste crime, Disque 1. Se você é a vítima, Disque 2. Se você está cometendo o crime, Disque 3. Se você já cometeu o crime, Disque 4. Se está pensando em cometer, Disque 5. Se você foi agredido, Disque 1. Se está sendo ameaçado, Disque 2. Se você apanhou de sua sogra, Disque 3. Se apanhou de sua esposa, Disque 4. Se apanhou do seu marido, Disque 5. Para outras solicitações ou para falar com um de nossos atendentes, Disque 69. Estamos transferindo a ligação para um de nossos atendentes. Polícia Militar falando. Alô. Tem um mendigo na minha porta. Daria para você, para vocês tirar ele daqui? Senhor, ele está oferecendo algum tipo de risco à sociedade ou a você mesmo? Não, não está não. Ele está bebendo sua cerveja ou cantando a sua esposa? Também não. Ele está dentro da sua casa, ou terreno particular, ou até mesmo no seu quarto? Também não. Senhor, infelizmente não posso fazer nada por você. Quer anotar o número do protocolo deste atendimento? Que protocolo o quê? Eu quero que tire esse mendigo da minha porta da minha casa. Senhor, posso te ajudar com algo mais? Eu quero que tire o mendigo da porta da minha casa. O senhor, pode aguardar um instante que tem outra chamada? Que outra chamada? Eu estou na frente. Senhor, um momento, senhor. Porcaria de outra chamada. Claudomiro. Claudomiro? Já falei pra você, Claudomiro. Não liga no meu trabalho. Que Claudomiro que é esse? Em casa nós conversa, Claudomiro. Que Claudomiro, não, Claudomiro que é o quê? Você não vai fazer isso, não. As minhas pantufas não, Claudomiro. Eu não vou dormir no sofá hoje, Claudomiro. Claudomiro, eu estou trabalhando, Claudomiro. Não pula, Claudomiro. Espera eu chegar em casa aí. Em casa nós conversa, Claudomiro. Claudomiro, por favor, Claudomiro. Não pula, Claudomiro. Claudomiro, não pula, por favor, Claudomiro. Não pula, Claudomiro. Pô, a ligação caiu, eu não acredito. Tomara que o Claudomiro pule mesmo. Rodolfo, você já viu esse mendigo na porta da nossa casa aqui? Não acredito que esse cara tá aí de novo. Hoje veio um cara pra ver a casa pra comprar. E ele tava aí e atrapalhou a venda. Desse jeito não tem como vender a casa. Vamos ter uma conversa ali na cozinha. Cara, é o seguinte. Esse menino tá atrapalhando a gente demais. Ele já atrapalhou duas vendas da casa. Ele tá acabando com a nossa vida. Vamos fazer o seguinte, eu tenho um plano aqui que, ó, é perfeito. Sabe aqueles remédios que sua mãe toma pra dormir? Tem. Então, a gente pega aqueles remédios, a gente dopa esse menino e dá um sumiço nele. Taca no porta-malas do carro e dá um sumiço nele. Você acha que é o melhor? Se for o melhor pra gente... A gente tem que vender a casa. Ah, então, pra mim, o que puder fazer com ele, mas... Então vamos dar fim nele? Vamos sim. Vamos então. Moço, ô companheiro, Não, não tô devendo não, eu paguei. Moço, o quê? Você aceita um suquinho gelado? Suco gelado? É, geladinho, nós acabamos de fazer. Ô, cara, valeu. Pô, nossa, tá morrendo de sede, cara. Vocês não são cobrador não, né? Não. Moço, nós só quer ajudar. Nós tá vendo que legal. O sol tá muito quente, a gente quis só ajudar você. Esse suco tá muito bom, viu? Você quer você mesmo? É agora. Vai, vamos carregar. Vamos carregar esse carro logo. Puta que mendigo pesado. Pai, como é que a minha mãe que entra com um remédio desse? Ei! Ei! O que vocês estão fazendo com esse morador de rua aí, hein? A gente tá ajudando ele.
Como ajudando ele se ele está desmaiado? Moço, ele só foi no baile fantasia e bebeu demais. Ele não está morto. Ah, ele não está morto. Eu pensei que ele estava morto. É, quando eu era jovem, eu também bebia. Isso aí acontece. Eu pensei que ele estava morto. Não está, então? Ah, ele só está um pouco embriagado. Vamos levar ele lá para casa e a gente dá uma força para ele lá. Vamos levar nosso amigo. Fechar o portão aqui? Isso, fecha o portão. Vamos dar um tempinho aqui, porque aí, quem sabe, esse homem vai embora. Muito curioso. Olha, ele tá indo embora. Eu vou dar uma espiada, espera aí. Realmente, ele foi embora. Vamos levar esse cara rapidinho. Vamos sumir com ele logo. Vamos sumir com ele logo, porque... Eu já não tô aguentando mais esse cara aqui. Abre o porta-mala. Eu vou pegar o saco dele ali, ó. Não, vamos colocar ele lá dentro primeiro. Nossa, vamos levar ele para casa. Tá na hora de colocar em prática tudo aquilo que eu aprendi na faculdade. Ok, vamos carregá-lo. Entra. Será que aconteceu? O mendigo? Meu, sei lá, velho. Ó, você deixou aquele porta-mala aberto, velho. Ah, foi você que deixou o porta-mala aberto? Foi você que deixou. Ele caiu. Eu corri pra pegar o saco. Eu corri pra pegar o saco e você saiu me correndo. Ou ele caiu ou ele fugiu. Ah, eu não sei. Só sei que pra mim não interessa mais. Acabamos com esse desgraçado já. Então tá bom. Pois não? Sou oficial de justiça, podemos conversar? Sim. É que eu tenho aqui uma ordem de despejo. Oficial de justiça? Falando de ordem de despejo, o negócio vai ficar feio pro meu lado. Melhor eu fugir, isso sim, ó. Despejo? Rapaz, por favor, queira entrar, falar com a minha mãe. Falar com a sua mãe? Não acredito. Ela está? Ela está, por favor.
Com licença. Mãe, esse aqui é o oficial de justiça. Ele está aqui para falar com a gente. Oficial de justiça? Muito prazer, senhor. Prazer, tudo bem? Muito prazer. Sou oficial de justiça e estou aqui com a ordem de despejo, pois faz mais de 4 anos que não é paga a hipoteca dessa casa. Mas não é impossível. Faz anos que eu faço pagamentos todos em dia. Lamento muito, minha senhora, mas lá não consta nem o primeiro pagamento da primeira parcela. Continua em aberto. Ô Eduardo, aonde que tá os comprovantes da hipoteca da casa que eu mandei você pagar todos os meses? Não sei, mãe. Eu dei tudo pro Gronofego pagar. Eduarda, cadê o Gronofego, Eduarda? Eu não sei. Onde ele tá? Eu também quero saber onde que tá o Gronofego. É, são 4 anos ajuntando o dinheiro da hipoteca. É mais uma família que eu acabei. Agora eu vou ser feliz. Até casinha nunca mais. Onde ele possa estar? Não sei. E agora, o que nós vamos fazer? Não sei. Lamento muito, mas vocês têm 24 horas para apresentar os comprovantes de pagamento ou efetuar o pagamento. Senão vou ter que entrar com uma reintegração de posse. Tenha uma boa tarde. Que boa tarde nada, moça. E agora, Eduarda? O que nós vamos fazer? E o Godofredo? Eu não sei. Você deixou de passar a perna? Eu não sei. E agora, mãe? Não sei o que a gente vai fazer. E se a gente for despejado? O que, que eu faço, meu Deus do céu? E agora? Nossa, vou ficar louco. Pois não? Olá, bom dia. Eu sou a doutora Raquel. Você é filha de Jeremias Lapute? Sou sim, mas ele faz algum tempo que nos abandonou. Ah, eu sinto muito em informar, ele faleceu. Faleceu? Mas ele deixou uma herança pra você. Nossa, jura? Que legal. Tava precisando, mas tava sendo pra ser despejado. Que legal. Que tá acontecendo aqui, hein? Nossa, mãe, que legal! O pai deixou uma herança pra nós! Que verdade, filha! Nossa, que legal! Agora nós não precisamos mais ser despejados! Claro que não, vamos fazer, mãe. Meu Deus! Peraí! Eu te conheço! Calma, calma! Calma, senhora! O assunto é do seu interesse, então eu quero notícia aqui! Calma, herança! Mãe, herança! Herança! Que herança? Que o seu marido deixou! Aquele velho babão me deixou uma herança! Sim, calma! Ele deixou, só que antes de liberar a herança, a gente tem que atender o último pedido dele. Ele deixou um filho fora do casamento que tem problema mental. Ó, essa aqui é a foto dele, ó. Você tem que encontrar ele pra me liberar a herança. Ah, mas eu conheço esse cara aqui. Esse cara aqui é um mendigo que tava dormindo aqui na porta de casa. Você conhece? Conheço. Olha, senhora, eu tô atrasada. Eu vou deixar meu cartão, quando vocês encontrarem ele, a senhora me liga. Tá certo? Vou fazer o possível. Obrigada, viu? De nada. Tem que falar pro nosso irmão agora. Tem que avisar ele. É mesmo, o Godofredo não tem vez mais. Nós vamos de casa nova. Carro, vou novo, nós vamos comprar. Vai pro shopping. Nós vamos pro shopping, comprar tudo de roupa nova pra gente. É verdade, mãe. Nossa, que alegria. Nossa, meu, você era pra onde tá aquele mendigo, viu? Poder a cidade inteira.
e não acha ele, aquele mendigo mais. Moço, é aquele mendigo que estava ali? É esse mesmo. Ele está naquela casa ali. Ele está ali? Uhum. Que bom. Boa tarde. Boa tarde. O que posso ajudá-lo? Moço, eu tô procurando o meu irmão e eu tenho aqui até uma foto dele. Seu... Sim, deixa eu dar uma olhada. Posso reconhecê-lo? Ah, sim. O encontramos caído na rua, desacordado. Aí trouxemos, medicamos. Aparentemente ele deve ter levado uma pancada na cabeça. Mas nada muito grave. Moço, eu já posso levar ele para minha casa? Ele é meu irmão. É seu irmão? Mas o que que prova que é seu irmão? Eu tenho o mesmo RG, o mesmo nome do meu pai. Sim, claro. É, então, por favor. Okay. Se você precisar de alguma coisa da gente, você pode dar um toque na gente. Estamos disponíveis. Okay. Obrigado, viu? Vamos às ordens aí. Doutora, por favor, me acompanhe. Com licença, por favor. Nosso irmão está aqui no quarto, a gente achou ele. Ah, tá. Deixa. Por favor, confere para a senhora ver. Fique à vontade. Vamos lá, a cara de uma grama desse mané, esse boboca aí. Sim, realmente é ele. Como vocês encontraram ele tão rápido? Pura sorte, doutora. Você pode chamar a sua Olha pra você. Por favor. Sim. Assinar um documento pra mim. Ô, mãe, por favor, vem assinar um papel aqui pra doutora. Boa tarde. Tudo bem, senhora? Tudo bem. Tá mais calma? Ah, olá, senhora. É só pra você assinar aqui pra mim, pra eu entregar a herança. Por favor. A senhora assina aqui ou seu filho assina? Ah, tá. Aonde? Aqui mesmo? Aqui. Seu filho assina outra. Aqui, por favor. Estão feitas agora, Eduardo. Cheio da grana. Nada de hipoteca mais. Não poder comprar casa nova. Tá um bonito shopping. Na fita. Shopping? Vai ter que ser toda semana. Ou todo dia, se for preciso. Comprar um carrão novo pra gente, nossa, né? Deve ter uma muita casa grana, nova. Né? Ó, vai ser mil maravilhas. Com certeza. Vem na hora certa essa herança. Bom, a herança de vocês está aqui. O que significa isso? É a herança que seu pai deixou. Deve ter muito dinheiro, né, mãe? Nossa. Vamos abrir para ver. Mãe! Mãe, meu filho é um gato. O que que a gente vai fazer com esse gato, O que a gente vai fazer doutora? Com esse gato, doutor? Não tem dinheiro, é só o gato mesmo. Ah, doutora. Ah, mas senhora... Mas eu não senhora, acredito. Ah, ó, senhora ah, enganou a gente. Não, a senhora enganou. Não. Um senhora gato enganou dinheiro. A gente. Senhora, é só o gato mesmo. Eu não tenho nada a ver com isso, eu só vim entregar a herança. Um mas gato? Isso aqui não é herança, doutora. Isso aqui é um gato. E o gato é herança. Agora, com licença, boa herança pra vocês. Boa herança sendo um gato? Eu falei pra senhora que eu ia falar com o Meritíssimo. Lembra quando você me destratou lá embaixo? Desrespeitou? Pode ligar pra Meritíssimo. Mãe, eu tô traumatizado, mãe.
Que herança, que mãe? Lá embora, some daqui, não quero saber disso. Boa, não. Tá. Não, ai! Coisa, ainda vem despedir da gente ainda, como se fosse um dinheiro isso daqui, ó, pra você ver, um animal, um gato. Mãe, o que eu vou fazer? Jogar na rua. Ai, joga lá embaixo, eu não quero gato dentro de casa. Você sabe que eu sou alérgica. Não. Eu sou alérgica a gato. Na rua. Eu não quero saber de gato dentro de casa. Você pode dar um jeito nele. Dá um fim nesse gato. Por favor. Que coisa, né? Trazer gato de herança. Ah, pelo amor de Deus, ó. Eu achando que era um dinheiro, gente. Agora vem trazer gato. Queria pagar a hipoteca da minha casa. Não queria gato, não. Aí, achei que a herança era pra pagar a hipoteca. Gato de herança. Como é que eu vou pagar a hipoteca da casa? É isso, não. Deixa isso aí na rua, hein? Nossa, filha, o que, que a gente vai fazer agora? Achei que era herança. Mãe. Agora vem trazer um gato, mãe, pra gente. E agora? O que, que a gente vai desabrigado fazer? Nós não podemos pagar a hipoteca. Tô na rua. O que vocês vão fazer agora, né? Vão ser despejados agora. Queira ou não queira. Mãe. Aonde, pra onde que a gente vai, meu filho? Vai dar ponte. Vai dar ponte, vai dar não. Ponte, não, pelo amor de pelo Deus. Amor de você Deus. Vai ter que dar um jeito. Mãe, não tem condição. Um tô sem emprego, mãe. Sem e agora? O jeito é a gente ir pra rua, filha. Ah, mãe. Acabou não, a alegria nossa. Não, acabou a alegria nossa. Não chora não, meu filho. Chora não, não chora não. Agora, mãe, não. Não chora não, nós vamos dar um jeito. Não vamos fazer, mãe. Amor, trouxe uma surpresa pra você. Amor, você trouxe uma cesta básica? Tá frio, amor. É melhor que cesta básica. Já sei, amor. É um delicioso bolo de gelato? É bem melhor, amor. É uma gatinha. Gatinha? Você me traz uma gatinha? Eu estou aqui morrendo de fome, só se for pra fazer churrasco. Poxa, amor, eu trago a gratinha pra agradar e você me trata desse jeito? Eu não aguento mais, eu vou é dormir. Não é que essa gata é fofa mesmo? Gatinho não, nega. Eu sou um gato. Amor, você falou comigo? Me deixa dormir, mulher. Não, eu que falei com você, gatinha. Taíde, Taíde, a gata tá falando comigo. Gata não, eu sou um belo gatão. Eu devo estar ficando maluca, deve ser a fome. Para provar que você não está maluca, procure o envelope da minha casa, que terá uma surpresa que mudará a sua vida para sempre. Será que está? Ai, meu Deus! Amor, estamos seco! Ah, meu Deus! Meu Deus, amor! Drops fall and the sun will shine. It's a saving grace for a troubled time. Come on, come on. Suja!
você não tomar dessa água. Não, o que é? Bebendo água de rio, a culpa é desse doente. Estragou toda a nossa vida. Como é isso? Agora que nós encontramos ele. Encontrou ele? Ó, atraso de vida isso aí. Não. Ele vai estragar a nossa vida. Não. Ajuda, pelo amor de Deus. Não. Esse doente. Irmão, por favor, ajuda aqui, pelo amor de Deus. Vamos. Oi, irmão. Oi! Você é um folgado! Tá vendo que tá tirando onda com a sua cara? Será? Ah, isso é um folgado! Ele não tem doença nenhuma, não! Não, ele é doente, sim! Doente! Doente de pouca vergonha! Quase que me matou, folgado! Eu não vou ajudar ele, não! Vai ajudar, sim! Não vou! Vai arrastando ele, você, sozinha! Eu não aguento! Deixa ele aí! Você tá louco? Eu tô seguindo em direção à luz! Calma, eu tô vendo a luz! Tá louco, eu tô vendo a luz! Tá delirando! Ela é louca! Irmã! Tá chegando a minha hora, irmão! Vambora, irmão! Irmão, tá chegando! Deixa ele aí, vambora, nós dois! Irmão, tá chegando a hora! Eu tô vendo, senhor, tá chegando a hora, eu tô vendo a luz! Você não tá vendo o que tá delirando! Vai, levanta daí! Senhor! Aí, ele desmaiou! Joga água na cara dele que ele acorda! Você tá louco? Aí vai matar ele afogado! Mas, ei, ele pode me matar afogado! Ele tem esse direito! Mas ele não pode! Já me ajuda, por favor! Pega água, joga na cara dele que ele... Então pega acorda. Lá! Oi, irmão! Por favor, irmão, acorda! Levanta! Eu já tô no céu, pô! Tô no céu, onde que eu tô? Você tá aqui na terra, Eu tô na terra! Irmã! Oi, eu não tô vendo nada, eu fiquei cego! Você não ficou cego? Eu fiquei cego, irmã! Onde que você tá? Eu tô no céu! Levanta. Irmã, me ajuda, irmã! Para! Por favor, acorda! Vamos, ele é um doente! Não é, ele é doente! Por isso mesmo que a gente não pode deixar ele aqui! Ele é folgado! Eu acho que ele finge de doente. Ele é folgado. Irmã, nosso irmão me odeia, irmã. Ele não te odeia. Ele me odeia. Ele é folgado. Ele me odeia, irmã. Ele não te odeia, não. Ele eu vou morrer agora. Eu vou me matar agora. Eu vou me matar agora. Eu acabo me prejudicando. Por favor, me ajuda. Eu não posso me prejudicar mais por causa dele. Você fica aí. Já foi prejudicado o suficiente. Mentira, gente! Mentira daqui, mentira! Mentira, eu sou rica! Eu sou rica, eu vou processar todos vocês! Mentira, gente! Mentira daqui! Mentira! Gente, me ajuda! Mentira! Mentira daqui!
On the shoreline at the sunset, watching seabirds soar, feet in the sand, above my head, this luxury pushing us over.